Para mim, o mais marcante é mais a consistência de histórias de equipe se mobilizando para poder ajudar no cuidado de pacientes. Desde situações que eu vivi logo quando eu entrei nesse mercado há 18 anos atrás, de um fim de semana, eu e vários outros colegas nos mobilizarmos para conseguir fazer com que um catéter chegasse para uma cirurgia de um bebê e depois todo mundo comemorar que aquele bebê tinha conseguido sobreviver e estava bem. Outras histórias de colegas que dirigiram durante toda a noite para conseguir fazer com que uma prótese chegasse para uma cirurgia de emergência e fizesse com que aquele paciente pudesse se recuperar, né, de um trauma que ele tinha. Então, a coletânea dessas histórias, a consistência disso ao longo desses 8 anos que eu estou na área da saúde é que realmente me marcam. Eu espero que a tecnologia realmente nos ajude a superar esse desafio da sustentabilidade e faça com que a gente consiga ter uma oferta de saúde de qualidade para todos e que atenda a demanda real do nosso país.